Quando está com fome, e se você for mexer no terrário, ela já vai para perto andando sem tirar o olho de você, e com os olhinhos bem arregalados, andando em passos mais ligeirinhos. Sem nem piscar, se ela vê sua mão com a pinça, ela já começa a atacar, pois já sabe que dali é que vai vir o alimento. E é uma ótima opção alimentar pela pinça, porque evita fugas indesejadas no recinto, ainda mais se o recinto for bem decorado. Porque o inseto, se ele se perde no terrário, quem pode ser o alimento é o seu animal. A lagartixa leopardo é um animal insetívoro, então você deve oferecer insetos para ela como baratas, grilos e tenébrios. E lembre-se, o equilíbrio é tudo.